Então, hoje a gente vai pintar no papel para aquarela preto da Van Gogh. Vamos dar sequência aos nossos estudos no papel preto. E a tinta é uma tinta metálica. Bora lá, hoje a gente vai fazer uma paisagem. Hoje a gente vai pintar uma aquarela no papel para aquarela preto da Van Gogh, usando tintas metalizadas da Van Gogh e os pincéis da Vinci série Júnior, os pincéis número 2, número 3, número 10 e o pincel chato da Rafael número 10. Bom, gente, então vamos lá, vamos aquarelar uma noite, né, com lua cheia no nosso papel preto e com aquarela metalizada. Eu escolhi para usar o tom noite, o tom azulado perolizado, né? Então vamos lá, a gente vai molhar o papel inteiro, lembrando que ele é um papel para aquarela, lembrando que ele tem que estar preso com fita crepe em toda a volta. Vamos molhar o papel inteiro e eu vou pegar esse tom perolizado pro azul e vou fazer o meu fundo, que seria o céu, né, com pinceladas na diagonal, para dar a sugestão de um céu com nuvens, apesar de ser noturno. Aproveitar que o papel ainda está molhado para fazer as montanhas que vão ficar mais ao fundo e vou acrescentando mais pigmento para também trazer as montanhas para um plano mais próximo. Agora eu vou colocar o reflexo no perolizado azul da minha lua, que ainda não está no céu. Para fazer os reflexos da lua na água, a gente usa um pincel chato, porque você consegue um gesto mais rápido e ir desenhando a perspectiva do reflexo.
vídeo é rápido, mas se vocês fizerem os meus cursos, o curso Minha Vida com Aquarela, eu ensino passo a passo todas as técnicas básicas para você fazer a sua aquarela de uma forma assertiva e ter noção do começo ao fim, tudo que você precisa fazer. Aqui é um pouco mais rapidinho, mas também dá para você aprender bastante coisa. Agora, pessoal, eu vou fazer a lua. É legal vocês treinarem um pouquinho antes, porque requer, né, um pouquinho de prática você fazer uma forma arredondada. Mas usem o pincel fino, o número 2 ou o número 3, tá? Para poder fazer com um pouco mais de precisão. Agora a gente vai, com a escova de dente, fazer os espirros do nosso céu noturno. Mais uma vez, devo lembrar que os acidentes acontecem e a gente contorna eles ou não. Mas a maioria das vezes, com um pouco de criatividade, a gente consegue contornar os acidentes que acontecem. Thank you.
finalizar o céu, eu coloco alguns detalhes com pincel de planetinhas ou estrelas. Bom, agora eu vou acrescentar os detalhes no tom, no mesmo tom prateado, né, da lua. Então, lá no fundo, ali nas montanhas, eu vou colocar alguns detalhes nesse tom para dar uma definição, vai como que se fosse uma linha de prédios ou de árvores ou seja do que for, você pode escolher o que você quer fazer. Eu gosto de deixar uma sugestão, porque está bem longe, no meu caso. Agora eu vou fazer a marcação da água com o mesmo tom prateado da lua, ou perolizado, como vocês quiserem chamar. Pessoal, terminamos por hoje. Ficou super legal, achei que ficou super bonitinho esse quadro. Se você colocar numa moldurinha branca, vai ficar super legal, ou colorida e pendurar no seu quarto, vai ficar super legal. Ou dar de presente, fazer um cartão, qualquer coisa desse tipo, que eu tenho certeza que quem receber vai ficar super feliz. É isso aí. Super obrigada, uma boa prática aí para vocês e bora pro próximo vídeo. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês tiverem dúvidas, comentários ou sugestões, deixem aqui na página. Lembrem-se de se inscrever no meu canal, de dar o seu like e clicar no sininho para ser notificado dos próximos vídeos. Bora lá, vamos colorir esse mundo!